Olá, amados e amadas, tudo bom com vocês? Espero que sim. Se não tiver, vai ficar! Meu Deus! Basta acreditar. Hoje nós viemos aqui em Boston, que a gente fez um amigo X da família, e a gente vai vir aqui comprar os presentes, né, pro amigo X. Vamos escolher algumas coisas. Vai gastar dinheiro hoje? Bastante. Olha quem veio. Também. Eu também vim para me comprar meu presente de amigo X, uma roupinha para mim. Bora lá, então vem comigo. Lá vamos nós no morro. Esse aqui é um dos malls em Boston. Tem vários, né? Das entradas principais, mas tem outras entradas também. Tá bem cheio, ó. Ó o estacionamento, ó. Lotado. E é, esse aqui é um dos estacionamentos, né? Tem outros também. Ai, que frio. Tá frio hoje, tá? Mas eu tô... Eu vim com a jaqueta. Essa jaquetona. Que frio. Tá frio hoje. E só. Bora lá. Aqui tem algumas lojas. Olha a Brenda. Eu acho que tá me carregando meu carrinho. Eu acho que carrega um pouquinho, a Rede carrega um pouquinho, eu carrego, o Rodrigo. Ela gosta de passear assim, né? E ela pode entrar nos lugares assim, né? Com o carrinho dela. Tá lotado hoje, tá? Bem lotado. Aí como a gente vai fazer o Natal em família, né? Aí a gente fez o Amigo X. E na minha cidade, assim, lá onde eu moro, não chegou muitas coisas assim, né? Aqui tem mais novidade, né? Em Boston. A gente tá uma hora e pouquinho daqui só. Aí quando a gente quer comprar coisas diferentes, a gente vem aqui. Nos malls daqui. Compensa mais. A gente acha coisas mais diferentes, variadas, bom preço, né? Vamos lá, quando a gente entrar em alguma loja, eu mostro vocês. Tá? Mas tá bem cheio mesmo. É bom, as pessoas quando é nessa época, ter cuidado com suas crianças, né? Porque às vezes fica entretido olhando as coisas, a criança fica ali solta. E pra evitar sequestro, né? Evitar as pessoas dar alguma coisa para suas crianças comerem, que faz mal, né? Coloca coisas na comida. Então tem muito disso, tem que ter muito cuidado. E nós estamos nos Estados Unidos, isso também acontece, tá, gente? Aqui não é diferente, não. Tem sequestro, tem tudo. Então a gente tem muito cuidado com as crianças. O Washington tem 16 anos e a gente já orienta ele nisso aí. Beijo, vou lá. Vamos entrar aqui na Menses. Agora. Ai, gente, tô olhando um sapatinho pra mim, ó. Amei esse sapatinho aqui, ó. Ó. Que lindo. Aí tem esse aqui também. Tem essa botinha também. Tem uma outra botinha que eu olhei. Não sei onde é que tá ela. Mas eu gostei demais desse aqui pra eu mexer com vestidinho. Que eu quero vestir no dia de Natal. Tá hiper confortável. Tá lindo no pé. E vai dar pra mexer com outras coisas. Que eu não tô querendo bota, né? Tô querendo assim. Um sapatinho assim. Não repara minha unha, só semana que vem fazer. Já quebrei quase toda. Eu sou estovada e mexendo com uma coisa e com outra. Fui quebrando tudo. Bom, gente, eu já escolhi o sapato, foi o vermelho mesmo. Só que eu escolhi o 6,5. Olha o meu look de hoje, ó. Uma botinha. Uma botinha da Guess. Uma calça, um cintinho, ó. Uma blusinha com uma manguinha assim, ó. A bolsinha de lado. Coloquei uma tiarinha. Cordãozinho branquinho. E assim estou eu. Mais caltrizinha, né? Com o inverno. Aí o sapato que eu escolhi foi aquele vermelho mesmo que eu mostrei vocês, porém no menor.
E bora lá, agora eu vou olhar os presentes dos amigos X. O Rodrigo tá lá na função dele, ó. Tadinho. Pagando, já pagou. Agora nós vamos andar mais um pouco por aí e mostro mais alguma coisa a vocês. Bora. Ó, gente, que linda. Isso aqui é só pra colocar no pescoço, ó. Tipo um cachecol, né? Tá lindo mesmo. Olha os casacos. Que lindo. Eu subi pra parte de cima, sabe? Claro, né? Subiu. Bastante casaco, bastante roupa. Você fica quase doido. Tanta variedade, né? Olha os vestidos de festa. Olha isso. This is nice. Yeah. Beautiful. Expensive. Yeah, I know. You see 2,049. Oh my God. 200 e... Ela falou que é muito caro. Eu falei, que lindo. Ela falou, é muito caro esse aqui, ó. Aí ela falou 200, 229. Tá vendo? Caro mesmo. Mas tá lindo. No Brasil, isso aí deve ser caríssimo. Vamos lá, vamos olhar alguma coisa e eu mostro vocês. Olha, gente, os vestidinhos pra criança. Eu tô olhando pra Rachel agora, um vestidinho. Achei lindo esse aqui, ó. Mas ele tá pequeno pra ela. Muitos vestidos de festa pra criança, ó. Olha esse pano novo, olha que lindo, ó. Que lindo, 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 lindo. Muita coisa. Ó. Não dá pra filmar tudo pra vocês. Mas tá lindo, ó. Porque senão fica muito grande o vídeo, né? Então a gente vai filmando aos poucos aí. A gente vai escolhendo aqui os vestidos e a gente vê qual que a gente vai ficar. Aqui eu já tô na parte de homens, ó. O Rodrigo tá procurando a camisa pra ele, mas eu não gosto. Tá vendo? Olha a perfume. Tá bonita essa, hein, amor? Aí eu peguei esse aqui, ó. Combinando para o eixo, tá vendo? Vou esperar ela chegar pra me experimentar nela. E essa blusinha aqui eu peguei pra mim. Pra mim, né? Vamos olhar o preço dela ainda. Na maquinazinha, vai ver se tá na promoção, né? Que às vezes tem promoções. Que coisa pra homem. Olha as jaquetas lá. Pra homem. Bicha bonita. É gente comprando. As filas tá grande, bem grande mesmo. A gente já tirou a saia, já tirou a tiara, toda encalorada. Quanto mais gente, né, mais esquenta o lugar. Aí compramos já o vestido dela, o meu sapatinho, as camisas do Austin e do Rodrigo. E agora nós vamos pros Amigos X. Procurar onde? Porque lá onde nós olhamos tinha assim. Alguma coisa que a gente gostasse assim pra dar, não. Vamos ver em outra loja ali. Bastante gente. E a Brenda tá lá na frente. O carrinho já tá cheio das coisas. O carrinho da venda. A Brenda tá lá na frente, ó. No chão andando. Olha lá ela lá. Tô aqui andando, mas meu pai. Olha como tá cheio o mall. Nós estamos aqui na área de lanchar. O Rodrigo foi buscar alguma coisa pra gente comer.
paramos um pouquinho, né? Tudo lugar de comer. Lá do outro lado também tem. Aí nós paramos aqui um pouquinho para nós lanchar, né? Comer alguma coisa. Para continuar, porque o mall tá cheio, as filas estão grandes. Viu? Não é fácil, não. Isso é que a gente veio antes, hein? Na véspera mesmo, agora semana que vem, que vai estar lotado. Então por isso que a gente veio hoje, né? Pra gente comprar os presentes, comprar o que eu preciso, né? Olhar. Olhar não, comprar mesmo. Escolha e depois voltar, vou olhar isso aqui, mas vou ver depois. Aí depois você não consegue, porque vai estar mais cheio ainda e muita gente, né? Muita gente mesmo. E aí conforme a gente for olhando mais coisas, eu vou mostrando pra vocês. Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Parei aqui pra mostrar a vocês, gente, que eu não podia passar sem mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui só vende vestido de festa, olha isso, olha. Que lindo. Olha aquele verde. Vou dar uma entradinha aqui, assim, rapidinho, só pra mostrar a vocês. Olha aqui. Rachel, deixa aí no chão, meu amor. Olha. Gente, é magnífico. Olha. Olha esse preto. Olha o azul. Solta. Ó. Olha esse preto aqui. Ui, que lindo. Ó aquele vermelho lá por de trás, ó. Eu mostrei a frente aqui atrás dele. Olha esse aqui. Que vestido de gala. Chiquerérrimo. Só vestido de festa aqui. Também tem pra homem. Pra criança. Tá vendo? Olha esses aqui, que lindo. Trouxe ali outro ali. É, não tem como eu mostrar pra vocês tudo, sabe? Tem até também, ó, uns arranjos pra colocar, ó, na cabeça. Olha esse aqui. Esse aqui eu tinha coragem, hein? Lindo. Coragem sim, né? De comprar. Agora vamos ver o preço. Bora ver o preço dele, se tem aqui. Deixa eu dar uma olhadinha pra vocês aqui. Ah, até que eu teria coragem, sim. Não 100%, 300 dólares um vestido lindo desse. Ah, esse aqui tá diferente desse, né? Vamos ver esse aqui. Esse aqui tá 329, ó. Tá vendo? 329 esse aqui, ó. Um vestido desse no Brasil deve ser uma... Posso nem imaginar o preço. Olha esse de criança. Que lindo. Olha. Que lindo, lindo. Vamos ver o preço do de criança. Quanto dá? 139. Ó. Lindo, veja esse YouTube mostrando as roupas das crianças que elas compram. Shortinho, camisetinha, um absurdo. Simples, coisinha simples. Olha aquele lá, ó. Vou puxar o zoom pra vocês verem, ó. Olha, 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 olha. Nossa, Deus. Lindo. Vou filmar muito. Não, filmar muito não, porque senão vai ficar muito longo o vídeo. Aqui tem umas coisas que eu tô precisando, ó. Umas cintas. Ó, tem bijuterias também pra combinar. Tudo que você quiser, ó. Tem sapato também, ó. Lá. Ok.
Vou dar uma olhadinha aqui se tem alguma coisinha aqui. Vou olhar só isso ali, ó. Cinta. A qualidade. Rachel. Ai, gente, o mall tá tão cheio. As filas tá tão grande. Que o Rodrigo foi acabar de olhar algumas coisas ali. E eu fiquei aqui, mas a Ruth, a Ruth já tá descabelada. Eu, a Rachel aqui, a Brenda. Sentamos aqui um pouquinho, vim tomar um cafezinho. Ó, eu tô cheia de pelo já, de tanto... É, troca, pega um trem, pega outro. Olha uma coisa, olha outra, segura. Ai, tô morta. Aí eu sentei um pouquinho aqui e o Rodrigo foi mais o Austin olhar algumas coisas. E eu fiquei aqui mais ela, né, amor? Descansando. Tomei um cafezinho mais ela. É, foi eu, ela e a Brenda aqui. E eles estão lá, ó. Na Menses. Entrou na Menses de novo. Foi olhar outras coisas lá. A gente já foi em outras lojas. Eu não filmei tudo, porque primeiro que tá muito cheio, né? Ele tem que estar prestando atenção em criança, no cachorro. E pra gente não perder um do outro, né? E também a minha bateria, né? Tá acabando e não dava pra me filmar todo tempo, não. Mas é isso aí. A gente filmou um pouquinho pra vocês, a gente comprando aqui. Que isso, meu amor? Eu fiquei hiper cansada, sentei um pouquinho aqui, mas a Rachel. Aí no final de tudo eu mostro pra vocês. Já tá de noite já. Beijo! Voltamos. Ó, gente, nós chegamos agora, né? Agorinha. Só tomei um banho e coloquei um negócio aqui pra me esquentar. E vim falar pra vocês, né? Que o que eu pude filmar aí, eu filmei da loja, né? Tava muito cheio, né? O mall tava bem cheio, o shopping, né? Tava bem cheio, né? Como vocês viram um pouquinho aí. E eu fiquei um pouquinho cansada, que vai pra um lado, vai pro outro, e olha uma coisa e olha outra, né? Nós conseguimos comprar os presentes, né? E como eu posso dizer, eu não vou estar filmando para vocês as coisas que a gente comprou. Aliás, eu vou estar filmando para vocês as coisas que a gente comprou, só que eu vou mostrar em outro vídeo. Por que eu não vou mostrar nesse? Porque o pessoal também que vai participar do Amigo X nos assiste aí também, né? E aí vai acabar vendo os presentes, né? Então, as compras vocês vão ver no próximo vídeo, tá? Vocês ficam de olho aí que vai sair o próximo vídeo das compras, tá? E eu vou estar mostrando vocês tudo que a gente comprou, tá bom? Beijinho, espero que vocês tenham gostado um pouquinho desse passeio, né? Como eu falei, quando é mais coisas diferentes que a gente quer comprar, como os presentes que a gente queria comprar, a gente vai pra Bosque, tá uma horinha e pouca daqui, né? Tem vários tipos de shopping lá, muito bom, né? Preços também bom. E nós achamos melhor ir, né? E a gente aproveitou também e passeou um pouquinho em família, né? Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E fiquem de olho que o próximo vídeo vai sair das compras, tá bom? Um beijinho, fique com Deus e tchau!